estampas de fralda pro Arthur. Arthur, olha a mamãe. E uma fralda pra você. E acabou. Olá, tudo bem? Vamos fazer mais um vlog fazendo compras do mês. No caso, hoje é dia 25 de março, compras para o mês de abril. Eu sempre compro o mês, né? Todo dia 25 a gente faz compra, porque a gente paga a fatura e compra de novo. Então vamos lá. A compra do mês, a gente, foi bem básica, mais produtos de higiene, porque graças a Deus tinha arroz, feijão, as outras coisas tinha, a gente ganhou esse mês algumas coisas também. Então ficou mais leve, assim, né? Mesmo assim, mesmo que deu coisa de higiene, gasta mais do que coisas de casa, gente. Aqui são as comprinhas, né? Pra fazer os... Ai, essa tampinha tá... Os doces. Vamos começar por essa. Essa é separada, tá, pessoal? Dessa comprinha pra fazer, né, os jujus e os brigadeiros, eu gastei R$90,20. Leite Piracanjuba, gente, do Atacadão aqui de Campinas, aqui perto, fica perto da Anhanguera Faculdade, FAC 4. Eu paguei R$3,09, comprei 4, que esses são para fazer o brigadeiro gourmet. O juju, você pode usar os mais simples, que também o leite condensado tá muito caro, senão o seu juju vai ficar muito carecido. Temos aqui, ó, creme de leite da Glória, gente, é muito bom esse creme de leite. Paguei R$1,85. Comprei 8 caixinhas, 4 piracanjubas, Tang de morango para fazer os geladinhos. Eu comprei 5, tava 98 centavos cada um. É que eu uso a fruta e eu uso pozinho também. Ou uso pó de, que nem eu falei para vocês, vocês podem usar pó de gelatina ou pó de sobremesa, mas para sair um valor mais em conta, é melhor usar o Tang, que é um... Eu uso 2 em cada receita. Comprei gelatina de morango pra fazer, né, o bicho de pé, que eu faço com esses. E leite condensado barajoara, esse daqui. Não é ruim, gente, é muito bom, muito gostoso. Tava R$2,98. Compensou, comprei 10 esse. Então essa parte aqui é só dos doces. E tinha leite em pó, gente. O Ninho, gente, agora eu vou começar a usar e também. O Ninho tava bem cara lá, tava R$11,90 de 400 gramas. E também é muito boa, da mesma qualidade. 400 gramas eu paguei R$7,99. Aí eu comprei que até separei. Sempre coloco as coisas primeiras que eu gastei com, né, a nossa fábrica de doces, de delícias, né? E de casa, aquele caso eu gastei R$308. De casa eu comprei Ninho, fase zoom do Arthur, 2 latas. Que eu já tive essa semana de comprar umas pressas que acabou. Esse óleo aqui, gente, que eu tô usando é muito bom. Óleo de girassol, paguei, acho que foi R$4,98. Ah, esqueci, gente, uma manteiga dessa entra aqui, tá? Que é da Qualy, que é sem sal. E essa BCL aqui é pra casa. BCL é muito bom, gente. Faz bem pro coração. Essa não é transgênica. Olha que é o mais que eu comprei. Miojo, eu sempre gosto de ter, porque às vezes na correria a gente come. Eu gosto da Turma da Mônica porque ele é mais suave. Não sei vocês, se vocês gostam, comentem aqui embaixo. Comprei 5, tava R$1,29. Você viu, né? O preço do miojo já foi 50 centavos, agora tá R$1,29. Torcida,
Não gosto disso, gente. Esse aqui é do meu marido, meu copo. Comprei esse de biscoito de polvilho salgado. Comprei dois. O Arthur já comeu um pouco. Estourou no carro também. Caiu tudo no carro. O outro. Eu dei pra ele ficar quietinho no carrinho, senão ele não fica. O biscoito tava R$2,99. A torcida, eu não sei o preço, deixa eu ver aqui. A torcida tava R$1,39 o pacote. Esses daqui, gente, são molho de tomate da Heinz. Eu experimentei, gostei. Ó, esse aqui é de bolonhesa. E esse é tradicional. Eu faço bastante macarrão, bolho, salsicha, essas coisas, sabe? Aí eu comprei 4. Tradicional tava R$1,29. E da bolonhesa tava R$2,59. Essas foram as coisas de comida. Eu gastei mais com produto de limpeza e fralda. Comprei outra escova de higiene de babadeira, que a do Arthur soltou essa pecinha. Já era, né? Não consegui montar de novo. Comprei essa, Gillette, barra da Vanish. Acho que eu paguei 2 e pouquinho. Essa colgate de tripação que tava mais em conta, R$2,39 cada uma. Fralda, gente, da Pampers eu comprei. Eu olhei lá, tava R$49,80. Fui passando caixa, essa daqui tava mais cara, tá R$52,80, vem R$68. A tira sai por 79 centavos. É, eu fiz o quê, né? Teve que comprar. Porque as outras estavam tudo dando preço de diferença de 2 centavos, 3 centavos por tira. E não tinha pacotão, só tinha pacotinho. Então, não tava compensando muito. Então, eu já comprei 3 pacotes desses que vem 68 fraldas cada um. Vai durar o mês todo. Comprei bucho de lavar roupa. Comprei o bobril também. Tava 1 e pouco. A bucha tava 2,19. Comprei esses paninhos pra pia também, gente. Tá precisando aqui pra casa. Tem 3 e ganhou um pequenininho. Acho que eu paguei R$3,99. Comprei fio dental que acabou. Cotonete também tava baratinho e pouco. O fio dental tava R$7,80. Sabonete Johnson's. Paguei R$1,09 cada um. Comprei 4. Lenço umedecido pro Arthur, vencei da Cocoricó, tava R$5,89, comprei 2. Fralda Pampers, eu tava vendo XG já. Comprei. E aqui a cadeirinha dele serviu de demonstração. Comprei esse pingo Urca, tava da promoção, 3 e pouquinho. SBP pra matar os pernilongos, que ultimamente tá tendo muito. Os detergente de coco. Esse Airpick aqui pro cloro forte pro banheiro, que a gente tá precisando. Esse daqui é... espero que seja bom. Vou experimentar e falo pra vocês. Tava barato, R$3,98. Glade também pro banheiro. E esse Comfort pras roupinhas do Arthur, que agora eu já tô lavando a roupinha dele com sabão em pó, da Obo ou da Tixa também, normal. Às vezes eu lavo com sabão de pedra e de coco, porque o sabão em pó de coco tá muito caro, não tá entrando no orçamento. Então foi isso, gente. A gente tá tentando economizar. Essa foi a nossa comprinha pro mês de abril. Espero que dê pro mês todo. Foi isso. Espero que vocês tenham gostado. Quem não é inscrito no canal, se inscreve. Curta, compartilha e comenta. Hoje vai ter vários vídeos do canal, tá bom? Beijo e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.